A former knight of the Round Table, Sir Geraint, sent me an urgent message. He is trying to lift a curse in one of the Lady of the Lake's ancient glades, and he needs our help. The colossal forests of Avalon have turned into monster-ridden nightmares, so ordinarily, his quest would not pique my interest. But this is the Lady's domain we are talking about. We should investigate, and maybe we can find a new knight to swell our ranks. E fala galera, beleza? Bem-vindos a mais um episódio de King Arthur Knight's Tale. Vamos fazer essa missão da Maldição de Enid, onde a gente vai encontrar um cavaleiro pra gente recrutar. Mas antes eu preciso saber se todo mundo tá equipado com poção. Vamos ver. O Sr. Peleas tá equipado. A Lady Isolda, que é a esposa do Sr. Tristão, está equipada. E o Sr. Bruno Lenor tá equipado também. Cara, vambora, mano. Vamos fazer essa missão aqui de nível 10. Simbora. Com esse grupo aqui, só dos pesadão. É a primeira vez que a gente tá levando a Lady Isolda numa missão. Pra gente ver como é que vai ser. A gente reviveu ela, né, com um livro que revive personagens mortos. Knights of Camelot, the old gods have brought you here. Esse Sir Geraint é um personagem da árvore de fé antiga e justo, né? Como podemos ajudar? Sua mensagem mencionava uma maldição e um espírito maligno. Ai, this used to be the lady's sacred grove, with birdsong, peaceful animals and the like. Não parece muito pacífico, mas... Certainly doesn't. That's why I called for your help. We need to destroy a malevolent spirit, and we have no time to lose. Ok. Cara, o Sir Geraint é outro arqueiro, mano. Parecem ter bastante personagens repetidos no jogo com habilidades diferentes. Você está escondendo alguma coisa. Nós vamos ajudar, mas você precisa nos contar tudo. You're right. So, back in Britannia, you might have heard the legend of Enid, the wisest woman of the kingdom. Nunca ouvi falar. That's your loss, then. She was blessed by the spirits. She saved my life many times with her advice. And she was my wife. Caramba! Algo me diz que essa história termina mal. And rightly so. Let's get moving. It will be easier to show you what this is all about. Mostra o caminho. Vambora. Ok, temos um caçador conosco. O que ele faz? Ele tem flechada, ele tem escudo de gelo e ele tem flecha elétrica. Olha que legal, velho. Caramba, ele é um arqueiro que usa magia. Então as classes não são tão repetidas assim. See that? A beautiful apparition? It's a warning. Ready your arms. Ok. Tem que proteger esse alce aqui? Tem que proteger esse bicho aqui, mano? Vamos encher de armadilha aqui, né? Colocar a trap aqui. Aqui. E vamos ficar invi. Eles vão tentar atacar esse cara aqui. A Lady Isolda, ela usa gelo. Lança de gelo aplica o que isso aqui? Ataque à distância que causa dano da arma e aplica calafrio. Isso é bom. Mas vamos fazer o seguinte. Vamos mover nosso guerreirão pra cá. Sir Brunor. E vamos passar o turno. Depois ele ataca. At your service, my lord. Tem gente atrás também, eu não tinha visto. Merda. Ih, mano, esse é um dos cenários meio bugado. Que nem o cenário de antes. Ah, dá pra neutralizar um acerto sofrido com uma placa de gelo. Será que isso aqui vai acertar o de trás? Vamos ver. Ah, legal, acerta o de trás. A flecha elétrica. Tá, vamos fazer o seguinte, né? Vamos proteger todo mundo que estiver perto aqui. Não tem por que gastar ponto. Por enquanto. Caralho, o alce. Tem que proteger o alce, mano. São três ondas de inimigo, tem que proteger. Vamos lá. I am ready.
Ufa. Ufa todo mundo. Ufa o Tristão. Ready to fight. Eu preciso dar muito dano aqui. Tipo, muito dano. Vamos lá. Não vai matar, infelizmente. Tá, matou. Quer dizer, não vai matar não, né? Matou, mas tudo bem. Deixa eu me buffar. Pra eu negar o ataque que eu vou receber. E é o seguinte, mano. Esse arqueiro não parece ser dos melhores. Ele não tá dando... Ele não dá dano, né? Tá, vamos atirar naquele zumbi ali. Ele não parece ser muito forte, mas ele tem essa magia de bloquear dano. Isso é bom. Ready to fight. Vou terminar o turno invisível aqui. Como a gente sempre faz. Ready to fight. Lança de gelo nesse cara aqui. Ou lança de gelo no zumbi. Eu vou drenar a vida. Pronto, drenar a vida. Nossa, a lança de gelo dá muito dano, cara. Caraca. Beleza, ele bloqueou, mas ele perdeu, tipo, muita vida. Vamos dar armadura pra todo mundo. Desse jeito a gente protege o Alce. Protege o Alce de tomar umas porradas ali. Tá, aquele porradão no chão. Mata aqui. E passa, mano. Não tem o que fazer, não. O bicho tá protegido. Beleza, morreu com a trap. Maravilha. Ai. You coward. Tá, seguinte. Power and glory. Vamos buffar a armadura aqui. Eu posso clivar aqui. O perigo de clivar é acertar todo mundo, né? Tipo, é acertar a... É acertar o Alce ali também. I fight for honor. Vamos tauntar aqui todo mundo em área aqui. Eu quero pegar os bichos de trás também. Em até quatro casas. Vamos vir pra cá. Vamos andar até aqui. Pronto, menos do fundão. Aquele lá não veio. Infelizmente aquele lá não veio. Vamos petrificar esse merda aqui. Toma. Bate nesse aqui. Pronto. Tá quase morto todo mundo aqui. Passa. Passa. O Alce vai sobreviver um turno ainda. Vamos matar o da lança aqui. Pronto. Lembrando que o Sir Tristão... É extremamente poderoso, mano. Ele tem um dano muito alto. Ué, por que que eu não tô dando muito dano aqui com a flechada? Não tô entendendo. O jogo não reconhece meu dano. Vamos atirar uma flecha de... choque em algum lugar aqui. Que estranho, velho. Vamos atirar ali na frente. Pronto, matamos um cara ali. Atirar nesse zumbi aqui a queimar roupa não vale a pena. Se eu andar, eu vou apanhar. Mas eu não quero tomar duas porradas do zumbi. Acho que é melhor eu ficar aqui. Melhor não andar. Vou atirar no zumbi. Pronto, esse zumbi de trás eu acho que eu consigo matar ele. Rot in hell. Beleza, o grandão andou, mas não atacou, porque ele não tem ponto. Awaiting your command. Mata, Lady Isolda. Seguinte, pera aí. Cadê você, Tristão? Awaiting your command. Não dá pra pular, mano? Dá pra pular bem aqui?
Quase matei. Beleza. Dá pra tomar poção. Bater nele. For king and country. For king and country. I fight for honor. Tá, seguinte. Eu preciso matar esse esqueleto aqui. Mas vamos pensar um pouquinho. I am here to serve. Make up your mind. Vou bater nesse cara. Bater nesse aqui. Pronto. Esse aqui vai sangrar de 4 a 6. Não vai morrer. Ainda vai vir mais uma onda de inimigo aqui. Mas a gente tá bem. O Alce não vai morrer. Ele vai ficar vivo. At your service, my lord. Your orders? Vamos vir aqui atrás que a gente tem que bater nesse zumbi aqui. Não dá pra deixar ele vivo, cara. Morre. Your orders? Não dá pra deixar esse zumbi vivo, cara. Negócio chato. Tá, vamos vir pra cá. Pronto. Vai tomar um dano fodido de sangramento. Acho que já tá na hora de voltar pra cá. Talvez a gente possa matar ele. Vamos matar ele com a Lady Solda. Pronto, mata ele. Vem pra cá. Faz a defesa aqui. A Lady Solda dá um dano alto com a facadinha dela. Com a porradinha, agora que eu vi. Vamos lá. Ok, tem dois grandões aqui. A gente volta a ter o buff de armadura, se eu não me engano. Vamos só sobreviver um turno aqui. Não tem muito o que fazer aqui, não. Tá, seguinte. Buffa a armadura em todo mundo aqui. For king and country. Tem que destruir esse zumbi aqui. Senão ele volta a vida e enche o saco. Destrói aqui. I am ready. Mata. Boa, matou. Menos mal aqui. Seguinte. At your service, my lord. What are we waiting for? Sam Bruno. Cara, eu vou vir pra cá, eu vou antecipar aqui o ataque dos bichos. Eu não vou deixar eles me atacarem. Your Highness. Bufa dano nele. Ready. Cliva em área aqui. Eu vou ter que dar dois cleaves pra matar, né? Vai ter que ser tipo dois cleaves. Droga. Um cleave só não adianta. Você toma gelo. Cara, ele é muito forte. E vem pra cá pra você não deixar eles baterem no Alce. Vamos só passar, mano. Não consegui ficar inv, né? Infelizmente. Ele se curou, mano. Que estranho. O bicho se curou. Awaiting your command. Que estranho. Your orders? Tá, vamos dar um choque aqui. Charge. Eu vou dar choque no seu sistema. Morreu todo mundo. I fight for honor. Porra nenhuma, morreu ninguém. Tá, vamos vir aqui. Taunta todo mundo. Pronto, vai todo mundo me atacar. Your Highness. Mata aqui, por favor. Pode deixar esses caras atacar a gente. Não tem ponto pra atacar com o Sir Geraint, que é esse personagem. Power and glory. Vamos clivar aqui. Morreu. Put them down. Morreu. Caramba, mano. O Sir Brunor é tão eficiente quanto qualquer outro cavaleiro. I am ready. Nesse jogo aqui. Vamos ter que matar o bicho que tá no chão. Não vai rolar deixar ele vivo. Congela. Pronto, congelamos o bicho aqui. Vamos passar o turno. GG, galera. Olha. Mantivemos o Alce vivo ali, ó. O patrono do Harry Potter ali, ó. I am ready. Ponto. Ponto pra todo mundo. Caramba, não rola. Tá. What? Sir Brunor. Quero que você ataque. Primeiro, peraí. I fight for honor. Vou meter flechada no grandão aqui. Toma. Toma. Perfeito, mano. Your orders? For Avalon.
Ah, ela reduz o cooldown das habilidades também, a Lady Solda. Agora que eu vi. Vou matar aqui. Nossa, funcionou. Caramba, galera. Que batalha foda do começo, já começou assim. The apparition you saw, it is my Enid. Já sei, tem um espírito maligno assombrando você, dizendo que é, uma, que é sua mulher. Are you mad? I said that she was my wife. Então ela tá assombrando você do além porque você fez alguma coisa horrível? No, it's not that. We had a good life in Britannia, and I gave her the most wonderful burial you see. With the proper rites intoned by the greatest druids and so forth. Por acaso eles invocaram o nome da dama? Aye, they did. Many times. Asking the ancients for safe passage through the other world. E o que a dama tem a ver com sua, sua esposa? She provided her a safe haven in Avalon, beyond the otherworldly sea. Tem alguma relação com a aparição que nós vimos? You're a bright one, aren't you? She eventually came to Avalon, just like us knights did, but in a different way. Ela veio na forma de servo, né? Como espírito. How did you know? Yes, she became a spirit of the forest, a wise one, as she was in life. She still helped people. Já sei. E aí a tempestade mudou tudo. It turned everything to rot. This forest died, became a hellhole, with Enid trapped inside. Presa por quem ou pelo quê? This forest is haunted by evil. All the pain and suffering of nature embodied in a tortured spirit. Então esse espírito prendeu Enid aqui. It feeds on her power. Must be agonizing. And it makes my blood boil. E você precisa de ajuda para libertá-la. That's right. Are you willing to help a fellow knight? Ah, vamos ajudar ele, coitado. Estamos sempre precisando de guerreiros na Távola Redonda. Você poderia nos ajudar em troca? By the blood of the gods, together again. It was like old times. Como faremos? The forest is evil, and it has a dark soul. We must lure it out into the open. Then we can destroy it. Como uma floresta pode ter uma alma sombria? Are you serious? It's as though you've just stumbled upon this island. With darkness covering the land, all things buried began to crawl to the light. That's just the beginning. Mark my words. Juntos podemos vencer. Parece uma luta simples. It isn't. Trust me. There are two ancient shrines in this place, both of them haunted by this evil. We must visit each one and destroy the manifestation and its vassals. Então vambora. Simbora, mano. Destruir os santuários aqui. Sério, é só isso? É tipo, o mapinha é pequenininho assim mesmo? What do we have here? Parecia que tava bugado o chão aqui. Ah, ela tá aqui de novo, nosso alcinho. A esposa do cara, vambora. Cara, quanto bicho. Darkness draws power from it. Totem curativo. Tá, a gente tem que destruir aquele totem ali, né? Ah, cadê o Peleas? Sir Peleas? Vem pra cá pro meio. Sam Bruno Lenor. Vem pra cá. Você vem pra cá. Você vem pra cá. Ah, não, não vai matar. Vem pra cá pra trás. Putz, vai ser foda, mano. Vai ser foda fazer isso. Vai ser difícil aqui, hein? Já tô até vendo, tá? Mas vamos começar assim. Como que a gente vai fazer essa luta? Seguinte. I am here to serve. Trap aqui. Trap aqui. Trap aqui. E corre pra cá pra trás, mano. É o jeito. É, dá pra tacar magia em alguém aqui? Dá pra tacar naquele ali, ó. Vai tomar. E a drenagem de vida não, não funciona mais. É uma vez por missão, aparentemente. Vamos a... Eu quero usar magia. Dá pra usar no totem? Dá pra usar no totem. Dá pra usar magia bem aqui, ó. Vamos usar. O pergaminho. Pronto. Deu dano, hein? I fight for honor. Tá, bufa todo mundo.
Cara, não faz nada não, Lady Isolda. Fica parada aqui. Vou tacar a flechada de raio nesses caras aqui. Charge! Não sei se eu uso escudo de gelo, não sei se eles vão... Vou vir pra cá. Power and glory. Com sorte, eles atacam um personagem, né? Vamos passar o turno sem gastar ponto. Com sorte, eles atacam a Isolda, e que tá cheia de armadura. Putz, virou no cara. Ah, beleza, atacou a Isolda, tá cheia de armadura. Pisa na trap. Ah, droga, ninguém pisou na trap. Pisa. Boa, pisou. Por Avalon. Toma. Tá, é isso que a gente precisa. Que eles venham pra cima, pra gente poder pegar quem ficou no canto. Tá, vamos lá. Make up your mind. Dá pra pegar esses dois aqui, mano. I am ready. Tá, vamos fazer o seguinte. Vamos tauntar geral. Vamos tauntar geral. Ready to fight. I am here to serve. Dá ponto pra geral. Matar aquele ali. Sempre tentar snipar um bicho, pelo menos. Bufar dano no nosso Sir Bruno. Ready. Vamos lá. Clivar é bom, né? Mas tem três inimigos aqui na nossa frente. What in hell? Bora, pelo menos um já foi. Eu vou tomar tiro? Acho que é melhor eu nem me preocupar. Adios, se eu vou ou não vou tomar tiro. Cara, a Lady Solda é tão boa que já tá voltando a armadura no próximo turno, tá vendo? Ela faz resetar a habilidade dos personagens. For king and country. É muito bom ter esse personagem no grupo. Não vai morrer, droga. Vou ver pra cá. I am ready. Tristão, meu caro, você consegue matar esse cara aqui, não consegue? Consegue. Nossa, matou dois, maravilha. Vamos pras costas do zumbi, a gente arrisca tomar uma porrada, mas não tem problema não. Opa, esquivei, tinha esquecido disso. Eu tinha me esquecido disso, que eu não tomo porrada... Por causa de um item que eu tenho. Ah, vamos lá. Charge. Vamos bater. Ou a gente guarda ponto? Vamos guardar ponto, vai. É melhor... Com esse herói aqui é bom nem bater, mano. Se bater com esse herói aqui é perda de tempo. Herói fraco, não dá dano. Melhor só passar o turno. Eita. O esqueleto trouxe alguém... Ah, tá. É, aquele negócio cura eles. Take this. Just a flesh wound. Tá, vamos lá. Taunta. De novo. Isso é maravilhoso, cara. E armadura. Nossa, isso é maravilhoso. For king and country. Por que que esse cara tá, tipo, protegido? Não entendi. I am here to serve. Vamos terminar o turno invisível pra gente não se fuder aqui. O Tristão vai ter que ir lá atrás fazer os paranauê dele, mano. Vamos congelar esse cara aqui na frente. Não, peraí. For king and country. What are we waiting for? Cliva aqui. Pronto, maravilha. Ué, quando alguém morre... Não, eu pensei ter visto de trás se curando. Not in hell. Apenas impressão minha. A porrada dela dá calafrio? Dá calafrio.
Vamos só congelar, vai. Congela ele. É melhor do que bater. Melhor do que simplesmente dar um tapa, sei lá. Eu quero destruir aquele totem, mano. Vamos vir pra cá. Vamos bater no totem. Pronto. Congelado, não vai bater. Ai, tomei veneno na cara. Olha o esqueleto bugadão. Não consegue bater em ninguém. Tá, tomei veneno. Vamos se curar aqui com a poção. Tá bom, cara. Seguinte. Vamos buffar. Bota eu não vou conseguir acertar, infelizmente. Mas eu consigo dar choque nos caras ali. Vamos vir pra cá. Tristão vai matar o que tá no chão aqui. E a gente vai avançar em cima dos caras no próximo turno. Vamos comer o rabo deles. Mata o que tá no chão. Anda pra cá. Eu acho que a gente não vai conseguir. I am here to serve. Tem condições aqui, pera aí. For king and country. Bate. Bate. Cara, o sangramento tá dando um de dano. Your Highness. Esse personagem é tipo muito fraco pra bater. Boa, pelo menos. Nossa, a Lady Isolda é a personagem mais forte até agora desse jogo, mano. Na moral. A maga mais forte, né? Vamos avançar. E pra cima dos caras aqui. Totem curou um deles. Beleza, eu tô imune. Aí, perfeito. Bate. Bate. Cadê ela? Bate aqui. Vamos lá. Eu não tenho como vir até aqui pra bater, mas eu posso usar. Droga, não posso usar nada. Tá, vamos vir pra cá. Vamos vir pra cá pra trás, né? Uma hora a gente vai chegar no cara e vai bater nele. Morre. Perfeito, mano. Vamos vir pra cima. Vim pra cima. Próximo turno a gente arregaça ele. E vamos atirar no totem. For Camelot. Um. For honor. Dois, não matou. Ele tacou veneno no morto-vivo. I am ready. Que otário. Cadê o Sir? Make up your mind. Leave aqui, meu amigo. Pronto, ninguém mais vai se curar nessa merda, não. I am here to serve. Toma. Lady awaiting your command. Isolda, tá com gelo na cara dele. Filho da puta! Matou. Nothing left to kill. In case you wondered, I'm not mad. Enid talks to me all the time. I can hear her voice in the whispering of the wind and the rustle of the trees. She gives me advice, as she did in life. E armadura média. Eu queria uma armadura mais forte. I shall put this to good use. Que tem aqui? Cura ponto de vida? Vamos curar o Sir Geraint, né? Pronto. Eu gosto muito desse jogo que as pares, elas são tão boas, sinergia que você pode fazer. Vamos recuperar a armadura, né? Todo mundo perdeu bastante armadura nessa última batalha. Feel refreshed, almost like back in the day. I spent days in our cottage with Enid. Enquanto ela estava em forma de corça. Easy there. I don't like what you're implying. But rest assured, she can take on a human shape whenever she wished. Ah, tá, bom saber. She's a spirit of the forest. She can do anything. Não por muito tempo se não conseguirmos libertá-la. Vamos.
É, a mulher dele pode acabar virando um qualquer outro bicho. Já pensou, ela vira uma cutia? E os caras caçam ela e cozinham ela? Puta merda. Vambora. Vamos lá embaixo salvar. Falta um santuário só. Essa missão é pequenininha assim mesmo, não é possível. The day I lost Isolde was only the beginning of something even more terrible to come. I know that now. Mas a Isolde tá aqui com a gente, Tristão. O personagem... More things to plunder. O personagem tem falas vinculadas às missões, não vinculadas aos personagens que estão no grupo. Engraçado. Vamos ter que proteger ela de novo. Ah, ela sumiu. Pensei que a gente ia ter que proteger ela do... Os mortos... Nossa, quanto zumbi, mano. Quanto morto-vivo, cara. Caramba. At your service, my lord. Vai tomar flechada, irmão. Vai tomar zap. O grandão aqui é melhor. Melhor acertar o grandão. Vai acertar três. Ou do meio, zumbi. Aqui tem muita armadura. Eu vou acertar o zumbi que é mais fraco, cara. Na moral. Toma. Acho que eu vou só passar agora, na moral. Passa. Armadilha aqui. Armadilha aqui. E armadilha... Aqui. Vamos tentar atacar o nosso personagem. Então eu jogo umas armadilhas aqui. Awaiting your command. Lady Isolde vai na frente. Posso tacar gelo. Vamos matar o zumbi. Morreu. Nossa senhora, é muito dano que essa mulher dá, cara. Que mulher forte. Não vou bufar armadura. Vigilância vai gastar todos os pontos, cara. Deixa eu pensar. Não, não vou usar vigilância, não. Vamos só passar, mano. Passa o turno. Sam Brunor. Talvez seja bom usar vigilância com Sam Brunor. Vamos usar. Pronto. Pisou na trap. Ah, deu brado. Aumentou o dano de geral. Nossa, olha a quantidade de inimigo, cara. A gente não vai conseguir destruir aquele totem que cura. Vai ser impossível destruir aquele totem lá. A gente vai ter que brigar ignorando o totem. Praticamente igual a missão passada. Foca os inimigos fracos, ignora o totem. E é isso, mano. Caralho, a quantidade de inimigo nessa merda. Damn it. Tá, vamos lá. Ready to fight. Bufa todo mundo. Bufa o Sam Brunor. Make up your mind. Acho que eu vou bater nesse aqui. Vou bater nesse aqui. Eu não vou dar o porradão em área, não. For king and country. Bufa armadura em todo mundo. Podia ter tauntado? Podia, mas quanto mais PA você tem, mais armadura você ganha quando você bufa todo mundo. Vamos vir pra cá pra frente. Mata esse cara aqui. Cara, tem que atirar nos inimigos antes deles chegarem aqui. Mas não dá pra acertar qualquer um. Vamos tirar esse daqui, vai. Esse da lança é problemático. Ele é um inimigo meio problemático. Vamos vir pra cá pra frente com o Sam Brunor. Vamos bufar a armadura. Pronto. Esse cara é imortal agora, o Sam Brunor, né? Morrer não vai. É impossível ele morrer. Stuna. Pronto, stunei e voltei. Pra não me fuder, stunei e voltei. Ready to fight. O Tristão, ele pode andar, mano. Eu acho que eu consigo vir aqui e matar esse inimigo aqui. Eu tô imune a um ataque de oportunidade? Tô. Vim pra cá, mata. Pronto. Desse jeito ninguém volta à vida, não. Vamos vir pra cá. Eu poderia vir pra cá com o Tristão e estourar esse chefão na porrada. Eu acho que eu vou fazer isso depois. Merda, me revelou. Não vai dar pra fazer.
Já não vai dar. Já não vai dar. Ready. Tá, vamos só clivar então. Lau. Ready to fight. Clive maravilhoso. Mata aqui. Bate aqui. Taunta todo mundo aqui. Nossa, que habilidade sensacional. O taunt do Peleas é a melhor habilidade que tem. Charge. Pronto, já abriu um espaço aqui pra correr se precisar. Sam Brunor não tem ponto. Felizmente. Morreu aqui. Bate aqui. Nossa senhora. Gostei de Sam Tristão. Arregaçou. Bate no grandão aqui. Ou a gente vem pra... A gente vai apanhar se a gente passar aqui, mano. Vamos ter que atirar no cara no chão aqui. For honor. Eu não tenho como nem passar por aqui. Dá pra atirar em quem tá atrás? Dá pra atirar em quem tá atrás. Pronto. É isso, mano. Beleza. I am ready. What are we waiting for? Cara, o ataque dele dá mais dano do que o Cleave. Não, não vamos usar ele não. Awaiting your command. Tristão fica invisível. Vem até aqui. Pronto. What? Cleva. Your Highness. Fica invisível. Vem pra cá pra gente matar esse cara no próximo turno. Zumbi. Morre. Pra cá pra frente. Tem que abrir caminho, mano. Mata, abre caminho. Mata, abre caminho. Tem que ser assim. Mata, abre caminho. Mata, abre caminho. Pronto. Próximo turno esse cara tá morto. Ou agora mesmo, agora. Ready to fight. I fight for honor. Vamos vir pra cá. Já mete tiro aqui. O totem vai curar ele, infelizmente. Eu não tenho o que fazer aqui. A gente não chega nele. Beleza, ele usou a flecha envenenada. Vai tomar magia, filho da puta. Tá, seguinte, mano. Seguinte, cara. Dá pra eu ir pra cima e bater. Dá pra eu ir, tipo... Vim até aqui da porrada... Vamos lá, vai. Se foda. Só bate. Bate até o bicho cair no chão. For the round table. Toma. Awaiting your command. Toma, gelo. Da puta. For king and country. Vamos vir pra cá, se esconde. Pra não tomar flechada envenenada de novo. Que eu duvido que a gente vai tomar, mas sei lá. Nunca se sabe. Totem curou ele. Totem curou ele, tá, beleza. I am here to serve. O Fotristão. I am here to serve. Morreu. What are we waiting for? Filho da puta. We stood our ground proudly. Caramba. That's it. Whatever was haunting this forest, we banished it. We should return to the cottage and set Enid free. Duvido que vai ser simples assim. Eu duvido que a gente acabou aqui. Eu duvido. I'm parched. Equal shares to all. Ganhei um acessório. Tem um item aqui. This is my lucky day. Eu duvido que acabou, mano. Eu duvido que a gente vai simplesmente chegar ali no final e... Oh, salvamos o espírito da floresta. Nothing like a good sleep. O que tem aqui, mano? Aqui. More things to plunder. Mais joia.
Nossa, mais bicho. Something is not right. We destroyed that evil presence. What are these wretches doing here then? Your command? Awaiting your command. Mata. Chato. What? Vem aqui pra frente, Brunor. Cara, eles andam até aqui, ele vai dar o brado, não vai? Ele sempre grita, o bicho. Ele sempre dá um grito. Ele nunca vem até a nossa direção na cara, assim. Vou esperar aqui, vai. Vamos jogar umas traps aqui pra não atrapalhar o andamento aqui do combate. I am ready. Passar. Passa. Passa todo mundo. Bloqueei. Prado. Era óbvio que ele não ia vir pra cima da gente. Só um veio. Tá, vamos buffar. Cara, acho que eu vou só atacar. At your service, my lord. Your command. Mata. Charge. I am here to serve. Vamos buffar todo mundo. For king and country. I fight for honor. Matei. Ready. Bate. Buffa armadura. Pode vir, maluco. Ready to fight. Bom, só vem, irmão. Eu vou até pra cá. Passo o turno aqui. Deixa ele vir pra cima. Não dá pra acertar. Como que eu não acerto esse inimigo daqui? Não tem visão daqui? Tem visão daqui, então. Tem. Pronto. Vamos buffar aqui o Sam Bruno, o ataque dele dá muito dano. A gente já acelera o próximo turno. Vambora. Nossa, mas eu não dou dano nenhum, cara. Tipo... Olha isso, o arqueiro não dá dano, coitado. Pronto, quase matou. I am here. O Sam Bruno quase matou ele na porrada. Ready. Ah, vai, a kill é sua, velho. Vamos dar kill pro Sam Bruno, porque ele merece. Um porradão quase executou o bicho ali. Agora a gente vai ver a hora da verdade. A velha cabana. My love, finally you are free. Wait, what's happening here? Ih, mano, tem que proteger a mulher dele aqui. Proteja Enid. Make up your mind. Ok. Tá, seguinte. Your command. Armadura já foi arrancada. Bufa aqui pra gente não apanhar. Isso é permanente? Nega os próximos três acertos. É permanente. Vale a pena manter o personagem com isso. Tá, vamos mover pra cá. Porque é o seguinte. Qual que é o problema dessa Banshee? Ela vai dar o grito. I am ready. A safada sempre dá o grito. Então não adianta, tá ligado? Ficar na frente... For king and country. Meio que a gente já vai tomar esse grito dela. Então vamos vir pra cá de uma vez. Bufa armadura. Pronto, todo mundo ganhou armadura. Com o Sir Peleas. Passa aqui. Vamos guardar ponto. Essa é saber o lado que ela vai gritar. O lado que ela vai gritar vai definir a batalha. Porra, pegou... Pegou em todo mundo! Caraca!
Caraca, pegou em todo mundo, Banshee. Tá de sacanagem, Banshee. Tá de sacanagem comigo, né? Ready. O grito dela pegou em todo mundo, cara. Caralho, vamos tauntar. Pronto. Caraca, mano. Your Highness. O grito dela pegou em todo mundo. Tipo, isso não faz... É... Meu Deus do céu. Eu vou atacar ela. É o jeito, sabe? At your service, my lord. Porra, ela... O grito pegar em todo mundo é muita sacanagem. Charge. É tipo, é muito errado. I am ready. 3, 4. E aí, vambora. Eu não consigo andar e bater com o Tristão. Eu vou ter que esperar, tipo, mais um turno pra bater. Ou eu posso jogar uma trap aqui, né? No caso de algum inimigo querer vir pra cá. E pronto. Fica invisível de novo. Vamos lá. Bloqueei. Bateu. Ah, vamos lá. I am ready. Bufa. At your service. Reseta os pontos do boneco. Da armadura. Make up your mind. Awaiting your command. Blade e solda é muito forte. Ready. Gostei muito dessa personagem. Tá, cliva. Clivou aqui, mata aqui. Pronto, já não precisa bufar a armadura. Your orders? Nem precisa bufar. At your service, my lord. Ah, tem como acertar ninguém aqui? Ah, tem. O jogo tá de sacanagem, né? Toque. Flechada normal. Até que deu bastante dano a flechada de choque. Pensei que fosse dar pouco dano. Tá, eu acho que eu consigo matar essa Banshee. Vamos lá. Mata. Pronto, morreu. Pra cá. Dá pra vir pra cá e bater? Não dá. Vamos vir pra cá então. Próximo turno a gente explode aquela caveira ali. Sam Brunor é tão bom que ele não perdeu vida. Perdeu só a armadura quando o bicho bateu. Vamos vir aqui. Toma. Congela. Your Highness. É isso, mano. Dá pra vir pras costas e dar backstab agora. Pronto. Your Highness. Não vou ter como bater, né? What? Felizmente. Cliva. E bate nesse aqui. Vem pra cá. Bate. Aproveitar a oportunidade. Flecha. Flecha. Vem pra cá. Pra não tomar flechada. Passo o turno. Ai, deu zero. Morre. I hope you find peace, my love. Aê, libertamos ela, tadinha. Accept my eternal gratitude, friends. We have saved Enid from this torment. O que vai acontecer com a Enid? I pray to the lady and the old gods to keep her safe. She must be here, somewhere. And when Avalon has been cleansed, she can return to her glades. E o que você vai fazer agora? That's a great question. First, I'll say a proper farewell to Enid with a flagon of good wine and a heartfelt prayer to the old gods. Camelot precisa de um cavaleiro como você, Sir Geraint. I could join you around table. Ô, louco. There are plenty of places tainted by darkness. Vambora. Você sabe onde nos encontrar. Aí, terminamos, galera. Foi uma missão bem fácil, bem legal, só pra recrutar o personagem Sir Geraint. Bora.
Conseguimos itens bem merdinhas no geral aqui, né? Pergaminho de muralha de chamas, uma armadura mais ou menos, uma espada que tá dando de veneno, mas aí precisa ver se vai, a gente vai usar. Mão pesada. San Bruno Lenor sempre foi um pouco bruto, mas tempos desesperados exigem medidas desesperadas. De acordo com os cavaleiros sanguinários, os camponeses estão escondendo plantações e gado. É uma situação bem comum, mas Sir Bruno Lenor está ansioso para fazer deles um exemplo. Demonstrar força ao povo pode ser necessário, mas preciso de servos dispostos, não de cadáveres ensanguentados e órfãos famintos. Olha, vai lá, Sir Bruno, vai disciplinar os camponeses, vai lá. Vai lá. Beleza, a gente ganhou uma nova recompensa aqui. Concede mais dano de sangramento. Olha só. Vou usar no Sam Brunor, né? Ele que é o personagem que tem... parece que uma especialização em causar sangramento. Ou era impressão minha, mas ele tinha... aqui. Mais dano de arma para efeito de sangramento ele tinha. Então vai nele mesmo. E acho que é só isso. Não tem mais essência aqui. Deixa eu ver se tem algum evento desbloqueado. Não, não tem. Só o Sir Geraint que entrou pra nossa corte. Como que eu aposento um herói e coloco o outro? Não tem como, né? Infelizmente. Queria saber como que faz isso. Como que libera... como que, tipo, manda um herói embora. Acho que não tem como. Bom, galera, eu vou encerrar por aqui, mano. Muito obrigado por terem assistido. Quem assistiu aí, quem assistiu, deixa seu like, se inscreve e comenta. Esse foi King Arthur Knight's Tale. A gente recrutou mais um personagem da árvore de fé antiga e justo, né? Beleza? Então, e até mais.